Então vamos lá, hein? Senhoras e senhores, boa noite! Boa
boa noite mais uma vez, bem-vindos ao nosso teatro essa noite, uma noite toda dedicada à Itália. Vocês já tiveram surpresas no restaurante e aqui também não poderia faltar o nosso espetáculo italiano, músicas italianas conhecidíssimas em todo o mundo, tenho certeza absoluta que no final muita gente vai sair aqui emocionada. Música é guardare più lontano e perdersi a se stessi. La luce che rinasce con i miei riflessi. Tanto tempo perso dietro a lui, che promette poi non cambia mai. Strani amori, vedono nei guai. Marata, siamo noi. E lo aspetta ad un telefono, litigando che sia libero, con il cuore nello stomaco. Wow.
sou feliz.